camaradas conterrâneos. Sejam bem-vindos a mais um vídeo de Roblox, Multiplayer de Ataque do Titã. E já tô vendo o primeiro careca pra acabar, e ele é dos que corre. Eu já quero começar esse vídeo matando careca. Esse vai ser mais um vídeo padrão de caçando careca no Multiplayer. Porque, bem, porque sim, tá em cima de mim, trouxa. Caramba, você tá vendo o bicho que corre aqui? O que que tá vendo? É maratona do Usain Bolt. Aliás, será que se o Usain Bolt virar titã, ele virar um titã especial? Ele virar um titã que corre pra caramba. Tá, deixa eu resolver esse problema aqui. Triple kill! Problema resolvido. É só usar o dedo da savagem que tudo vai pro espaço. Tá, eu vou no virador da direita. Esse já veio um atrás, mas não vai durar, vai morrer. Agora vai tu. Vocês estão tão lentos que eu nem preciso me preocupar. Acabou a lâmina e vamos finalizar. Isso aí, todo mundo trabalha com eficiência, já estão pegando a base. Eu vou ter que matar a pique aí, pra não ter problema. Pique é uma pique, é o meio. Agora vai esse trouxa, boa, não está muito longe. Vamos no careca, esse careca safado já usou o C. E não cegou todo mundo, melhor ter cuidado aqui. Vem cá, então. Isso aí, usou o Z da Savage. Não foi suficiente. Já já o meu Z carrega. Mais um babala, isso aí. Infelizmente não vi mais nenhum careca. Tava tão concentrado que nem reparei. Ah, vai esse aqui então, já morreu. Bom dia, corno. Uma passagem sólida pra você. Pra onde? Bem, eu não sei. Como tá titã, provavelmente vai queimar no quinto do inferno. O careca então. Ah, falou de careca. Ué, não pegou? Careca tá de hack. Mais um, mais outro. Perfeito. Assim você facilita a minha vida. Tá, já mandamos trabalho os bichos. Vamos nesse aqui então. Agora é esse. Tá na mira. Bem. Foi pra cima de mim não? Ah não, é o cara caindo. Mas só tem bicho que corre, hein? O cara ali parece que joga bem. Tá matando os bichos de dificuldade. Tá, 48 ainda. É muito bicho. Demora bastante pistas agora. Mas eu tô achando mais fácil a pena. Tem dois aqui. Não, era só um. Tô maluco. É, talvez eu perca aqui. Realmente. E os arrombados me bugaram. Calma aí. É, já que o jogo resolveu me bugar, eu vou ter que apelar. Você ainda tá vivo, arrombado? Não toma essa. O titã não morre, não? Ah lá, o titã de hack. Porra, é essa? Tá um pelão? Vem na mão então, seus trouxa. Vai todo mundo de herb. Eles vão tudo jogar no Vasco. Vamos fazer entrevista. Eles nerfaram o titã de ataque, impressão minha. Tá dando pouco dano esse bicho. Tá, agora vai esse trouxa aqui. Pique. Toma aqui. Falta só 15. Infelizmente não tem como sair do titã. Senão ia ser até mais fácil de matar o restante. O titã é mais lento que a DMT. Mas essa aqui tá basicamente ganha. Caramba, os caras deixaram se dando pra chegarem na base. Quase que deu ruim aqui. Tá, falta só mais dois, tá aqui. Esse negócio ajuda muito. Se não te dando lá na puta que pariu preso, você consegue ver. Mas tu tá ruim de morrer. Ih, acabou. Então vamos pra próxima partida. Soldado em cima do muro, avistou a cabeça do colossal. Ih, vamos lá. Já tá cheio de bicho aqui pra matar. Essa missão aqui tá bem difícil, pelo que eu vi. O pessoal não quer ir nela. Mas justamente por isso eu quero ir. Eu vou comer por isso. Tá em cima de mim, corno.
Realmente tá difícil isso aqui. Mas eu sei os macetes pra sobreviver. Deve ser por isso também. Já tem um careca que prometeu pipoco. Sai daqui, careca. Não tem perdão pra careca nem traidor. Minha família é Don Quixote. Epic, toma então. Tu ousou me morder, vagabunda? Não, a vagabunda é a N. Todo mundo espera que a N. Será que vai ter de volta a N, a titã fêmea? Bom, só o tempo dirá. Até agora não lançaram nenhuma update nova. Tá, passa a filigiana aí. Vai todo mundo morrer. Eu só vou conseguir matar uns dois, infelizmente. Já vou conseguir só matar um mesmo. Eu fui burro. Ainda veio mais um outro. É, falta muito pra carregar o Z. Falta. Esse aqui dá pra matar. Então vamos nesse aqui. Ataque do Stuka. Ai, ai! Esse bicho aqui não tá bem, não. Acho que ele tá meio possuído. Foi só ele encostar na igreja que começou a debater. Acontece. Eu consigo matar esse. Eu devia ter guardado o Z, mas acho que eles iam me pegar. Pelo menos eu tenho o Z pra usar. Ah, um careca. Perfeito. Mais um pra morrer. Tá, aqui é só questão de usar o C, mas eles estão muito cruzados na escada. Ótimo, veio todo mundo pra cima. Agora é só questão de finalizar vocês, seus bosta. Eu disse de finalizar vocês. Filho da puta! Para com essa porra aí, meu irmão! Até morto tu é um saco, hein, arrombado. Nem morto tu para de querer atrapalhar. Tá, falta dois aqui. Deixa eles separarem. Eu vou naquele ali por enquanto. Pra bala. Aquele título lá onde o Zeke meteu o gás. Sei que o Zeke podia aparecer aqui, né? Tacar mais pedra no macaco ia ser divertido. Aí vamos finalizar esse último trouxa aqui, que já tá ficando longo demais o vídeo. E vamos lá para a segunda parte. Isso agora que eu reparei que eu tô solo. Então acho que o título desse vídeo não vai ser só matando carecas numa quarta-feira. Provavelmente vai ser jogando solo no mapa mais difícil, algo assim. É, realmente esse mapa aqui é bem complicado porque os bichos vêm bem junto pra cima de você. Mas dá pra ir sem problemas com a Savage. O problema era quando a Savage tava nerfada. Tá. Vamos lá, senhores, se juntem aí pra eu poder matar todo mundo. Eu vou matar eles ainda. Vou ficar brincando com a minha presa. Que é essa que lida com o Titã. Titã e a gente. Eita. Muitos sons atrás de mim. Outros sons atrás de mim. Tá, dá pra matar esse aqui. Depois de pôr no careca. Tá meio bugado o mapa aqui. Eu provavelmente vou pra direita, então eu subi. Agora vai esse e depois eu cuido dos menores. Tem que ser a pick. Tem que ter cuidado com a pick que ela dá insta-kill. Se bobear. Insta-kill não. Se bobear com a pick, elas dão dor absurdo. Aí tu leva uma pisada do outro e vai insta-kill. Eles fazem um combo em você. Tá, o segredo aqui é focar nos que estão separados, tipo esse aqui. Aí fica facinho. Vamos acabar com a pique. Não, vai esse gigante primeiro. Tem um anãozinho atrás. Depois eu cuido do anão. Se não basta gigante ter anão também. Tem de tudo aqui. Ah, a pique tá esperta. Mesmo cega ela tá atacando. Que arrombada. Tá, mais três pra bala. Agora vai o careca. Ó, o corredor, outro corredor ali. Tá, foi pra bala. Tem que ter cuidado com o corredor também.
Se você vê o bicho diferenciado vindo, já fica esperto. Tá, isso aqui não dá problema. Ele provavelmente ia me pegar se não usasse o C, então eu tive que usar. E vamos finalizar isso aqui. Já tá muito longo o vídeo. É muito bicho pra matar. Aqui o corredor. O corredor tá todo felizão. Vai morrer de espetão. Eita. Agora vou te fuder. Não vai ficar assim não. Eu não quero ter que usar o stand de ataque ainda. E tá meio bugado aqui. Calma lá. Como eu falei, o negócio é focar nos que estão mais separados. Esse aqui. Deixa os outros andarem, porque eles vão acabar separando nos obstáculos. Tipo aquele ali. E tá vindo todo mundo pra cima, é perfeito. Vamos acabar com tudo isso e uma cajadada só. Aqui, ó. Separou o trouxa. Vai tomar. Tentou me pegar, é careca. Não, eu vou deixar você por último. Vai ver. Se fodeu. É, vai dar não. Bom, já que é assim. Vamos acabar com isso aqui agora. E vocês provavelmente já sabem o resultado disso tudo, né? Foi esse o vídeo. Carecas vão ser exterminados aqui. Até a próxima. Adeus.